E fala galera, beleza? Sou o Damas, estou aqui com vocês para mais um tutorial. E no vídeo de hoje, pessoal, como vocês viram no título, vou ensinar vocês a como desarquivar uma foto ou vídeo aí no Instagram que você arquivou sem querer ou acabou arquivando e esqueceu como é que desarquiva esse arquivo. Então vamos lá, pessoal. Primeiro passo, vamos entrar no Instagram. Lembrando aqui, pessoal, que eu tenho meu Instagram atualizado na versão mais recente. Então você vai lá na Play Store, pesquisa Instagram e vê se o aplicativo está atualizado. Depois de ver, você vai entrar aqui no Instagram. Entrei aqui no aplicativo, pessoal. Esperar ele carregar aqui. Estou na tela inicial do aplicativo. E aqui a gente vai selecionar o nosso perfil no canto inferior direito. Selecionei. Aqui, pessoal, vou utilizar uma publicação como exemplo. No caso, essa foto aqui. Vou selecionar aqui ela. Vou arquivar os três pontinhos. Arquivar. Pronto, pessoal, arquivei. Vocês podem ver, ela já sumiu aqui do meu perfil. Vamos mostrar aqui para vocês. Sumiu aqui a foto. E agora, pessoal, vamos desarquivar ela. Aí aqui mesmo no perfil, você vai nos três tracinhos do canto superior direito. Tem aqui, pessoal, itens arquivados. E vai carregar aqui essa opção, que é os stories. E não vai aparecer aqui a publicação que você arquivou, né? O que você vai fazer? Você vai selecionar o nome arquivo de stories. E vai selecionar a opção arquivo de publicações. Selecionei arquivo de publicações e aqui está, pessoal, a publicação, no caso a foto que eu arquivei, vou selecionar ela. Agora é só ir nos três pontinhos e clicar aqui na opção mostrar no perfil. Pronto, pessoal, já foi desarquivada. Agora eu posso voltar. Vou atualizar aqui meu perfil. Como vocês podem ver, ela voltou aqui para o meu perfil do Instagram. Bom, pessoal, será a dica que eu tinha para vocês hoje. Então, se deu certo aí, se você gostou, aproveita, deixa seu like, se inscreve no canal e eu vou ficando por aqui e tchau, tchau.